Fala aí, amigo, que falou Rodrigo Ascari Ninja. Então, mais um Pokémon Fire Red. Em nosso sétimo episódio aqui, galera, né? Então, paramos aonde aqui, né? Ixi, o celular tá descarregando. Tem que botar pra carregar. Vou pausar o vídeo e já volto, já. Vamos, galera. Voltei, galera, do YouTube. Aqui que fala é o Rodrigo Ascari Ninja. Estamos no Pokémon Fire Red. Então, paramos aqui na caverna do Brock, né? Então, diabo. E já começando com um Pokémon chato. E ó, galera, eu aumentei o level dos meus Pokémon aqui, né? Meu Pikachu tá no level 22. Acho que, se eu não me engano, meu Charmeleon tá no level. Tá no level, acho que 21 ou 22, parece. Aqui, ó, Pikachu level 22. Charmeleon level 22. Damante. E eu peguei o Paras também. Só que eu não vou precisar, só peguei só. Usa o repelente. O repelente é o jeito. Sai da batalha. E vocês demoraram, galera, pra eu bater a meta de likes lá. Eu falei, será que esses pessoal não vai dar essa meta logo não? E voltamos no nosso Pokémon Fire Red aqui, né? Deixa eu ver se eu já pedi pra gente batalhar. Sabia, velho. Então vamos lá. E a meta de likes assim. Ó, galera, não se esqueça de se inscrever no canal. Que meus inscritos é muito importante. Eu amo vocês de coração. Então não se esqueça de se inscrever no canal. Deixa o like. Ativa o sininho da notificação para receber nossos vídeos. Então, bora lá. Não são odds. Então vou tirar meu Pikachu e botar o Charmeleon. Absurdo, claro que isso não vai dar certo, né? Usa o Brazos. Bellsprout. Claro que isso não vai dar certo, né? Vamos lá, continuando, né? É, equipe Rocket de novo, velho. Vamos adiantar logo aqui, né? A gente jogou o TM ali. Então é pra falar, então bora jogar, né? A meta de like eu sei, galera. Vocês têm que arrebentar o like, viu? Que senão, se vocês não ficar deixando o like, o YouTube não vai ver que vocês não tá gostando do vídeo. E não vou mandar notificação pra vocês, né? Então tem que deixar o like. Pera da lua, isso é bom. Já um reviver aqui já, né? Vamos, send it to para
Ó, galera, tô adiantando aqui o vídeo tá rápido assim, pro vídeo não ser muito longo, né? Nossa, a Tata deu um hiperfeng aqui. Usou confusão. Isso é ruim. Então, ei, pare! Encontrei essas forças e eles são meus. Ixi, o cara encontrou. Deve ser dele, né? Ele encontrou, agora eu não sabia que é dele. Um Grimo, né? Então vamos matar aqui logo. Usa o choque do trovão aí, Pikachu Karateka. Usa o endurecer. Usa o Koffing. Acho que é assim que se fala o nome dele, né? Koffing. É, Koffing. Jogo do trovão aí, né, pra nós. Metade do like vai ser 22 likes. Vamos bater 22 likes aí, vou. Se bater 22 likes hoje, eu faço mais um vídeo de Pokémon hoje. Isso mesmo. Ai, quando aparece isso, velho. Ó, ele tá falando. Cada um ficará com um fóssil. Foi, tem um fóssil Helix. E apareceu um pouco pra puxar o saco da gente, né? E tem um fóssil Dome. Eu vou escrever o fóssil Dome, né? Acho que é o Kabutops. É, não, é o Kabuto. Depois que ele vira Kabutops. Deixa eu usar o repelente aqui, né? E a gente saiu, galera, da caverna, né? Tá demorando. Isso quer dizer o quê? Deixa eu ver, um potente de extrema velocidade é embalado com poder destrutivo. Quando você começa com ele, mega chute é o ataque final. Não concordo. Tudo bem, ensinarei seu Pokémon. Deixa eu ver, mega chute é mais do que o mega punch, né? Acho que eu não tenho ensinado mega punch. Vamos ensinar pro. Vou usar, acho que já achou, né? Tirar pro qual? 120, né? 40. 80. Galera, eu acho que não pode ficar pro cachorro, não. Vou ensinar pro Charmeleon, né? Eu vou substituir por tela de fumaça. Pronto, agora aprendi o Mega Punch. TM5 rugido. Levou eu lá pra logo na cidade. Aí a gente. Aí eu depois eu pego os Pokémon ali. Pronto, agora sim. Agora vamos depositar esse paras aqui, velho, né? Vamos lá.
Vamos bater 22 likes aí. Vamos bater aí. Só arrebenta, dá tapa no dedão aí logo, viu? Vamos ver o que tem pra gente aqui. Um ratatá, velho. Tá de brincadeira com a minha cara. Um monkey. Tem nós de novo aqui. Eu sei que tem algum Pokémon novo aqui. Falei. Um Ekans. Nossa, que. Vou usar o Quick Attack pra ver. Quick Attack, o ataque rápido. Não. Vou enrolar. Ficou paralisado, foda-se aí, ó. Não! Ainda bem que ela não deixou a gente fugir, né? Senão eu ia perder ela. Então bora lá pegar, né? Um, dois, três. Isso! Não via parada lá. Vamos adiantar logo aqui, né? Agora vamos pro ginásio ali em cima, né? Vamos lá, né? Ele é super efetivo, ó. É o 24. Vamos adiantar. Vou de ginásio logo, né? Então, galera, vamos encerrar o vídeo aqui logo, né? Vamos encerrar o vídeo logo, né? Então, esse foi o vídeo, galera. Espero que tenham gostado. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. E no próximo episódio, a gente vai chutar ali de ginásio. Esqueci o nome dela agora. Misty, né? Misty. De um Pokémon tipo água. Então, espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço. Falou. E fui.